Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. E aí pessoal, beleza? Roger aqui. E a partida de hoje aí, o vídeo de hoje é mais uma gameplay ao vivo aí de Black Ops 2 no mapa Standoff, modo dominação, jogando com a galera inscrita do canal aí. Vou apresentar a galera aí pra vocês. E aí, Anderson? E aí? Juninho? Fala galera. Renan? E aí galera? Vitor Alves? E aí galera? Vitor Henrique? E aí galera? Os caras aí sempre estão presentes aí agora nas jogatinas aí com a gente, sempre no dia a dia. Mais uma partida ao vivo. O bom de jogar ao vivo que a gente faz, a gente ensina, a gente mostra tudo ao vivo. Então vamos ver o que a gente vai conseguir nessa partida. Pelo nome ali da galera, é os gringos aí atacando. Vamos ver se eles vão ocorrer. Hoje a gente já pegou bastante partida, né? Bastante partida com a galera correndo aí. Vamos ver. Partiu B. Também foi B. É, vou jogar de 12 agora. É, o host é nosso, vamos ver aí. Eu tô segurando. Ó, vou te falar um negócio. Pros caras, eu tô segurando a call no Skype. Nossa, double kill foderin não. Eu tô segurando a call e segurando a party. E ainda o host é nosso. Foda, hein, cara. Os caras tá com a internet. Os caras nasceu. Nasceu C. Tá tendo uns caras aí no... Matei na área. Ah, velho, como que o cara passou... O cara não tá catando bandeira não, velho. Tá indo andar de baixo, casinha meio. Tá casinha meio ainda, velho. Casa meio, casa meio. Nossa, morri C. Morri C. Morri na parede lá, o cara tá lá no fundo. Ah, no fundo da A. No fundo da A, deitado. Peguei. Nossa, o cara tomou no peito agora pra largar esse boneco. Ah, morri na C, velho. Andar de cima. Cara, já eliminei. Isso, mano. Motherfucker. Aqui é cara. Olha o cara aí na casa do meio, no, em cima, velho. Só veio alguém na área, na C. Matei o camperzinho aqui embaixo da casa, ninguém viu ele. Ah, mano, que fato. Aí, mano, preciso de ajuda aqui na C, tem. Ó, na B tem. Ô, louco, meu. Peguei os dois na B. Boa, tá de rastreador, velho. Quase em Versace. Casinha da filha aí. Matei. Ah, morri. Avante caçador aliado despachado. Ah, que vacilo. Quando eu fui virar, o cara me matou. Que merda, hein? Jogando granada! Jogando granada! Nossa, olha o cara lá. Ah, mano, sim. O cara de mira radar na janela do fundão da C lá, mano. É, então. Na janela cara, alta. Pra caramba. Janela alta lá, moleque. Perdendo B. Perdendo B. Nossa. O cara tá tudo lá na C. Peguei. No posto, hein? O cara tá no posto, camperando. Ah, é mesmo. Andar de cima, casa meio aí. Casa B, andar de cima. O cara tá camperando pra caramba. Ô, louco, mano. Dá, cara, já ia me... Ah, B. Morri B. Nossa, tem 3 na B, velho. É, geral. Nossa, na B. 5 na B. Peguei um. Taquei granada lá, mas não vai. Matei um na granada, mas os caras pegou ainda.
Ah, nossa ideia. Tô pegando a C aqui, ó. Vamos pegar B, vamos pegar B. Tô na B. Nossa, que camper, velho. Tô chegando. Tem um cara deitado lá na casa, velho. Boa, B é nossa já. Putz, peguei. Andar de cima da B, casa B. Morreu na granada, fila da puta. Estamos perdendo a B. Matei. Ah, os caras estão camperando pra caramba. Cara B, matei um só, velho. Tinha dois, cara. Levei outro. Olha lá na casinha lá. De novo. Matei. Granada. Ah, tem um cara camperando na casinha da C ali. Uhum. Mesmo andar. Mesmo lugar. Tem um cara no chão ali, ó. Deitado. Na C. Ah, meu Deus, cara. Tem um cara divino pela casa da B aí, de 12, por baixo. Ah, aqueles caras ali em cima. Olha lá, o cara tá deitado lá até agora no chão na C. E o cara na última casa lá? O cara tá camperando de lado machinho, velho. É, o cara não quer pegar a bandeira, né, velho? O cara quer ficar lá na janela igual velho fofoqueira, velho. Ó lá, o cara não sai daquela janela. Ó lá ele lá, ó. A cabecinha dele lá, do baiano. É. Pior. Ó o tamanho da jaca do cara lá. Pegar mais tira aquele cara dali, velho. Se pegar, é, só um sniper pra ficar matando ele toda hora ali, velho. Ah, peguei um sniper, eu vou. Vão pra B que eu vou dar um cover de sniper aqui em cima. Beleza. Beleza. Nossa. Olha lá, ele tá lá de novo. Põe a cabeça aí, ó. Põe a cabeça aí, fi. Tô picocando o cara ali de cima no mod. Põe a cabeça aí, fi. Morreu. Headshot. Alguém tem um AD aí? Esse dia não tá recuperando pra caramba. Ó, oh, Victor, tem um cara aí, ó. Peguei. Oh. Tem um cara na B. Eu vi ele atrás do carro. Peguei. E adivinha quem tá na janelinha? Morreu de novo. Sniper. Tá na janelinha, mano. Tô pegando ele de sniper toda hora lá. Nossa, tem um cara que cai dessas caixas na frente. Ó, cuidado, cuidado, tem um cara deitado na frente. Esse cara pegou o Vessat. É nada. Mentira. Pegou. Ah, o cara pegou o Carpacked, mano. Como assim? Beleza, vamos lá. Warthog, velho. Porra. Por quê? Oh, é louco, hacker, hein, velho? Esse cara tá usando hack, não é possível não, véi. É o Jonathan. Jonathan tá campeirando pra caramba. Matei o cara da B. Olha o barulho. Ei. Acho que foi aquele Jonathan, hein, ó. Ele tá vindo. Salvei, Anderson. Ô, Jonathan. Perdemos o Bravo. Como que um cara desse daí, velho? Vamos pegar uma bandeira aí, gente. Senão nós. As costas tô na B, tô na B. Mano. Existe isso, velho. O cara tá 24/15, mano. O cara pegou bandeira também, verdade. Vamos pegar a C, eu acho que tá mais fácil, hein. Eu tô só com a pistola, acabou a bala da sniper. Não, me matei de novo, velho. Elefante caçador aliado despachado. Tô protegendo a A, os caras tem que tentar tomar A, jogam fumaça, jogam tudo. Viu? Os caras tá tudo dentro da casinha lá, velho. Vem pra B, tô sozinho, B. Tô indo, peraí. Sozinho, B. Pegamos, boa. Boa. Os caras tá camperado nas casas, velho. Tá, aqui na casinha do meio. O cara aqui não morre.
Esse Jonathan Fonseca, mano, Red Hill. Nossa! Ô louco, meu. Tava no Rio de Janeiro, o cara matou lá em São Paulo de 12. Ah, tomei uma 12 na casa aí, velho. Eu peguei, fui pegar a 12 do cara do chão. Nossa. Morri, morri. Olha o camperinho, velho. Vou pegar ele. Tem um camperzinho no canto por aqui, ó. Cara de 12, morri. Olha aí, velho, na estátua. Tem um camperzinho na estátua. Peguei. Calma aí, Roger. Calma. Esse borracha tá me tirando. Nossa, tem um camper na. Na C ali. Ah, tem um gancho na B. Que isso? Ah, velho, o que que esse cara. Ah, crossbow, velho. Filha da puta. Isso. Crossbow. Ô, tô pegando a. Aqui, ó. Brincadeira. Já era, acabou a partida. É, nem tinha visto. Boa. Boa. Perdi. Nossa. A final kill. Tudo horrível, mano. Tá bom, fiquei 25-16 ainda, pô. É isso aí, pessoal. Não esquece de deixar o like favorito para a divulgação. Se não é inscrito no canal e gostou do conteúdo, se inscreva, que mais vídeos iguais se virão. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais. Valeu, Anderson. Opa. Valeu, Juninho. Valeu, valeu aí. Valeu, Vitor. Valeu. Valeu, Renan. Valeu aí.